Tudo bem, amigos? Vocês devem estar perguntando por que tanta coisa aqui, né? Em cima da mesinha aqui. Porque eu vou estar comentando sobre alguns assuntos, amigos. Deixa eu baixar um pouquinho aqui. Bom, primeiramente vou estar informando que eu estou utilizando aqui de fundo o som do receiver Philips 748, esse lindo clássico, né? Um dos melhores, se não o melhor receiver da Philips feito no Brasil. Vou estar aumentando um pouquinho, amigos. Curtir o som dele. Bom, prosseguindo, amigos. Estou mostrando esses cabos aqui, tá? Que eu já cortei com 4 metros, né? Cada lote, assim, cada unidade de cabo enrolado tem 4 metros. E por que que eles estão já cortados previamente? É porque será mais um dos benefícios dos amigos que já são membros. Quando adquirir um equipamento, já vai ganhar um cabo profissional, né? Observem, vou ver se eu consigo mostrar a diferença, amigos. Esse aqui é os cabos que normalmente a gente costuma usar, né, nas caixas. Observe o tamanho aqui da bitola do fio, tá? E a qualidade do fio, a cor, né? Esse aqui ainda ele tem o plástico um pouquinho mais grosso, né? O revestimento do fio é praticamente parecido com esse aqui, a espessura, né? Mas em termos de qualidade e a quantidade da parte metálica que vem dentro, é completamente diferente, né? Esse aqui já é mais fino, então esse aqui não dá nem para considerar, né, amigos? Ele é muito... Seria a mesma coisa que você tá usando um combustível adulterado num carro de... Um carro assim, de qualidade, né? Um carro moderno, usar um combustível de baixa qualidade. O rendimento vai ser totalmente comprometido, amigos. Então vou estar mostrando aqui esse cabo aqui. Olha a diferença, tá, amigos? Além do que, esse aqui praticamente é de puro cobre, tá? Observe aqui, o já deixei de decapado o fio. Não sei se é possível estar observando aqui. Olha a qualidade e a cor, né, da parte metálica aqui do fio, né? Além do que, ele é transparente, é muito bonito, né, esse cabo aqui, a cor que ele fica, né? Então, como eu falei, amigos, isso aqui é mais uma dos benefícios dos amigos que já são membros. Quando adquirir um equipamento, vai de brinde um cabo de 4 metros, né, para ser utilizado nas caixas, tá? Agora, falando desses fones de ouvidos, amigos, que tem ele mede, né, o nível de carga, além dos que deles serem Bluetooth, tá? E é um fone bem moderno, né, amigos? De uma ótima qualidade, são novos, tá? Deixa eu estar mexendo aqui para ver se ele ativa aqui o... Bom, tem que encaixar direitinho aqui para ele mostrar o painelzinho aqui. Aí, ele ativa o painel. Então, amigos, esses dois fones de ouvido Bluetooth também vão estar participando do sorteio, junto com o Tape Deck Gradiente S95, para os amigos que se tornarem membros, tá? Então, além do primeiro prêmio, vai ter o prêmio para o segundo colocado e para o terceiro colocado também, tá? Que serão esses fones de ouvido aqui, ok? Então, amigos, eu estou comentando sobre esses detalhes de cabo e tudo mais, porque normalmente a gente não dá muita importância para esses detalhes, né? E eu acho que até fica uma coisa um pouco incoerente, né? Às vezes a gente acaba investindo no equipamento ou nas caixas acústicas, e se não utilizar um cabo de qualidade, praticamente compromete o resultado final. Então eu tô dando esse toque aqui, amigos, e como incentivo para os amigos que se tornarem membros ou que já são membros, ao adquirir o equipamento nem vai precisar gastar com cabo e pode substituir das caixas que provavelmente
vocês já possam estar usando, e se esse aqui for melhor, é só substituir. Ok, amigos? Então fica como mais um benefício extra aí, também para que sirva assim como um motivo a mais, né, para vocês se tornarem membros, que o que que seria? Seria uma contrapartida, tá, amigos? Eu ainda tenho esse rolo aqui, desse cabo aqui, tá? E eu acho que é justo, já que é mais do que o suficiente para a quantidade do que eu uso, compartilhar com os amigos também, que também colaboram com o canal, incentivam. E eu já expliquei as vantagens de se tornar membro, que além do suporte técnico, quando necessário, vou dar também suporte nas ligações, nas instalações, e precisando também de algum conserto, eu acompanho, posso estar encaminhando para o técnico fazer a revisão e acompanho até a finalização do equipamento, tá ok, amigos? Mesmo que seja o equipamento que não foi adquirido aqui no canal. Caso o amigo já tenha o equipamento, também sendo um vintage e o técnico podendo, atendendo esse a um modelo específico, eu vou dar todo o suporte, ok? Essa é a vantagem de se tornar membro, tá? E também devido à alta demanda, amigos, de equipamentos para revisões, está cada vez mais difícil encontrarmos técnicos competentes, né, que possam estar dando suporte para a gente, né, nesses equipamentos vintage. Então, de repente, a gente conseguindo uma forma de estar administrando melhor, tanto para os amigos, como também para a parte técnica, a gente acaba podendo atender melhor a todos que também participam e colaboram com o canal. Tá ok, amigos? Então essas são as novidades aí. Além do que, como no caso do 748, amigos, vai ter um desconto. No caso do amigo que quiser adquiri-lo, já for membro, vai ter um desconto em relação ao valor, tá, amigos? Podem ver nos sites aí mais conhecidos, um receiver com essa conservação está custando aí em torno de R$1.500. Eu vou estar pedindo abaixo desse valor, e para quem for membro ainda tem um desconto adicional, tá ok, amigos? Aqui está a forma de contato, tá? Esse é o fone aqui para contato telefônico pelo celular, ou se preferir pelo WhatsApp, na descrição tem o número que eu estou utilizando como WhatsApp atualmente, amigos, porque esse número aqui ele não está funcionando como WhatsApp mais, tá? Por enquanto. Então é isso, amigos. Essas são as novidades. Espero que vocês tenham gostado, né? Realmente esses fones são muito bonitinhos, né? Além de ter uma tecnologia, são resistentes à água também. É um fone de ouvido aí bem interessante, tá, amigos? Bem prático, bem moderno, tá? Então vamos ouvir um pouquinho do 748 e tá concluindo esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Para se tornarem membro é só entrar, dar uma olhadinha na descrição, entrar em contato, eu explico, tá? E depois do tape deck Gradiente S95, se de repente essa ideia de termos uma interação com os amigos membros e o sorteio do S95 for um sucesso, né, e mais amigos também forem se tornando membro, eu tenho ideia de fazer com equipamento aí bem mais, de um valor bem maior, tá, que também foi revisado, e que eu vou ter o maior prazer também em estar sorteando entre os membros, tá? Eu não estou anunciando ainda, amigos, porque senão vai ficar muitas novidades num vídeo só, tá? Mas em relação aos cabos para as caixas acústicas, quanto à adição dos fones de ouvido para o sorteio junto com o tape deck, já estou informando aqui, além do desconto em relação a esse excelente, esse ótimo, esse clássico, com esse som maravilhoso que é o 748. Vamos estar finalizando o vídeo, amigos, curtindo um pouquinho do som dele, tá ok? Vou aumentar o volume, vamos curtir e tá concluindo esse vídeo. Muito obrigado, amigos, se gostaram, deixe seu like, se aprovar o conteúdo, se inscrevam. E como eu sempre falo, né, amigos, nesse canal somos todos vintage, e vintage é tudo de bom.
curtir mais um pouquinho e finalizar esse vídeo, amigos. Um grande abraço e até a próxima.